Você atira para matar. É bom acertar o coração. Aproveite que está aqui e considere uma inovada no guarda-roupa. Pessoas assustam-se melhor quando estão morrendo. A verdade vem à tona no momento da morte. Matar Noxianos e ser pago por isso? Dá para não gostar? É melhor estar acima do chão fazendo isso que abaixo dele fazendo nada. Gosto de te ver morrer, moleque. É prazeroso matar um homem, tirar dele tudo o que ele tinha e poderia ter.